Hoje tem talda? Mano, eu não tô entendendo nada que tá acontecendo na RP, véi Mano, ontem também um susto Mas um susto, que vocês não tem ideia Estava eu Marchando no celular Daqui a pouco me chega Uma mensagem em cima, assim Mariana O Bolt morreu Mano Cara, meu coração Ele disparou de uma forma vocês não tem ideia eu comecei a ficar desesperada, eu comecei a tremer. Falei, meu Deus, o que aconteceu? Meu Deus, meu Deus, como assim o Boltz morreu? Mano, um desespero. Comecei a olhar no Twitter pra ver se tinha alguma coisa. E até então não tinha nada. Eu falei, gente, como que o Boltz morreu? Eu pensei que era o Boltz que joga CS. Porra, vem, vem no meu privado falar que o Boltz da RP morreu? Eu quero que o Boltz morra mesmo. Cara, eu sei que ele morreu, mas o que não tem a ver com isso? Ué? gente, eu tomei, juro por Deus, eu tomei um susto. Eu tomei um susto quando. A, e era uma, uma página de fã minha ainda que falou. É como, tipo assim, foi uma página de fã que falou. Na hora nem, nem me veio o Bolt da na cabeça, me veio o Bolt jogador de CS, tá ligado? Que é isso? Calma. Não, eu tô calma, relaxa, eu tô calma, eu estou comentando, mas eu fiquei assustada. Bichão indo jogar o o Paul falando que ele morreu. Então eu pensei que tinha acontecido algum acidente, velho. nossa, Deus me perdoe, Senhor. Mas eu pensei que tinha acontecido alguma coisa. Aí eu Pra vocês verem que eu não tô mentindo. Cadê meu Instagram aqui? Mãe, deixa eu achar o inbox. Cadê? Cadê a filha da puta que mandou mensagem ontem para mim? Deixa eu ver essa aqui. Não. Achei. Ó, aqui ó, Mário, você viu que o Boltz morreu? Eu, hã? Hã? Você tá falando da RP? Que susto, menina, meu coração parou, mas você viu? ah eu nem respondi mais, vem falei, gente, o que que é isso? Que susto do caramba, velho